telespectadores, Radio Televisão Parlamento Nacional, junto com Javital Eusébio e o programa Itania Parlamento. Ba edição hoje, a Michelore Itabotira ba acompanha o programa Ida com a infraestrutura educativa. Tirumai Itaba acompanha a preocupação com o representante povo Sira, com a comissão Zigue Parlamento Nacional, deve tratar assunto educação, juventude, cultura no cidadania, neve durante né, hala fiscalização e terreno, rode observa direta, condição e infraestrutura e escola Sira e a Timor-Leste. Parlamento Nacional e Rússia Comissão Especializada Permanente, Comissão ZGE, nebe trata assunto educação, juventude e cultura no cidadania, alau neknar tuir Constituição Artigo 95, Constituição República Democrática de Timor-Leste, o dihalo fiscalização ba área temática Sira e a território Larantomak, Liu-Liu, ba área educação, nebe pertence Comissão ZGE Parlamento Nacional. Educação e a pilar tolo, mas precisa hadiah o de garante educação em Timor-Leste, mas canessan recurso humano, infraestrutura no currículo. Ba edição de né, equipa Rádio Televisão Parlamento Nacional, areliu ba pilar infraestrutura básica ba área educação. Infraestrutura educativa composto de sala de aula, sala para professores Sira, biblioteca, laboratório, casa de banho, armazém, cozinha para merenda escolar, fatim bahan, campo para desporto, no muro proteção para edifício escola Sira. Tuir observação na equipa RTPN, nebe acompanha fiscalização comissão de genian para escola Sira e a território Timor-Larantomak, nota Katak, condição de infraestrutura educativa será o dia não é precisa atenção no se parte do governo atuaria o de garante condição dia para professores no estudante será o de halo processo ensino no aprendizagem no seguro digno no qualidade. Presidente Comissão ZGE, deputado Antônio Verdial de Souza Gama Hateten, problema infraestrutura educação nian e a deficiência barak, nebe governo precisa tal atenção sério ou de resolver. Problema educação nian, problema ida nebe agama bote teves. Exemplo, ita wahira tu deputado Sio Tumba hala fiscalização, hare buat barak liga ba infraestrutura, precisa teves governo atenção. Hanesan, salas de aulas, nebe maka lado suficiente ho bela atende itene estudante sira biblioteca nebe dala barak maka laia e muro proteção ba recinto escolar rasik laia e buat ini bem esensial de tebne anesan parte higiene nian b precisa governo ta matang ho di hadia fatin ba ho di teinian no fatin ho di ba angian tambah fati ne be mau deputar je halau fiskalisau mayormente boleh be ita belatet kan 90% 90 ital persen maka fati kuzina fati bahaya ahan laia. Ex-ministro Educação, atual deputado Rossi Bancada PD, no dar membro Comissão ZGE, Antônio da Conceição, nebe ativa e a atividade Comissão ZGE Nian Hateten, infraestrutura educativa e a Timor-Leste, liu-liu sala de aula, la suficiente ba estudante Sira, no sala ba professores, la e a condição nebe diak, atu professor Sira, ou de prepara matéria ba aluno Sira. Setor da educação é setor da nível principal teves para tu bela garante e da nínia desenvolvimento e da futuro nínia. Mas vê e da sei iha deficiências macas los iha setor da educação né liu liu infraestruturas
infrastruktur sne buat ira nebe maka importante tebe satu kontribui ba kualitas da edukasau ni Timor. Mai be quando ita hare i territori larang tomak tamba estudante numero de estudantes nebe maka bote be requere dunia spasu nebe maka suficiente atu nune sira bele i ha fatin proprio para bele i ha aulas. Mas ao mesmo tempo tem que ser iha fatin proprio para professores sira bela iha fatin atu bela hala preparação da matéria hori bela hanoren alunos sira. Buat nebe makita hare makita ne kata ka quando ita lau nene ita hare se iha faltas barak sala para alunos la to e tem que obriga para sala ida bela acomoda mais de 40, 50. Que buat nebe laos normal. Normal nene 25 a 30 alunos por cada sala, nema que ideal. Mas be ita agora da dauk ne praticamente tamba sala de aulas nini ne menos. Então, obriga professores ira tem que ser tal alunos ne ho número ne be bote be ia sala de aula. Ne de primeiro, nebe halo proceso de ensino aprendizagem na aula de dia. E depois mos capacidade alunos sireninian atu bele aprende nemos menos dia tamba espaço neve mega limitado depois com certeza o número de alunos ira neve mega barak halo concentração ne menos e depois mos nini efeito ira maka professor lá consegue atu bele acompanha aluno ira por ira tamba número ne barak teves ne primeiro problema neve mega ita hare em termos de sala de aulas para alunos ira. Professores têm que ser ira sala ira neve mais adequado, com mesa ira neve mais ira vania, secretaria ira neve mais tem que ser tudo de halo nina preparação e ao mesmo tempo foi oportunidade a tu nina alunos bela mais consulta quando ira dificuldade de rumo a tu colher. Mas bem, ita hare infraestrutura da DAUC ideal a tu bela garante educação ira neve mais dia que batimos leste. Ne tamba prioridade orçamento ne mas que tal educação ne nessa setor de prioridade mas orçamento ne reduzido e qua colia de orçamento de educação ne bot quando os ne ne bot ne lá os ba diretamente ba infraestruturas mas ve ba fila fale ba bens e serviços salários e vencimentos você ne roto mas eleva orçamento e da ba educação ne ve mas deixa botona enquanto que la possibilidade tu está usando ba parte da infraestrutura nia. Algo não é né maca consequência ou de arrancada que tem infraestrutura se la dá o dia que o território toma. E da segundo modo e também le deixam tamba infraestrutura se nem bem que ia nene e tá na fatin usa balu nem bem que ainda nesse tempo e balu nem bem que ia um ter nesse tempo. Salas de emergência se nem bem maca força PKF sira mai hena ne peacekeeping força ne halo por exemplo iha bobonaro e ta hara iha ne ba iha escola ina ne ma Tailândia força Tailândia ma halo ke la o zona adequado ba tempo ida agora ho foho iha hela foho anin hu udan tau con certeza i ta sura se restauração na tuba una 20 anos i ta la bela hanu ina fatin infraestrutura ida ne ve ma kasira halo emergência tempo na vana ne sai infraestrutura ida que é bela na fase na utiliza nem me causa nenhum problema e bot nem mesmo kita tem que ser tal atenção. Deputado Gabriel Soares usi bancada senior ite hateten maioria escola sira ia Timor Laran Tomak la ia biblioteca ida proprio podi conserva livro materias didáticos. Hirakne acontece tamba menos atenção no si governo. Hanessa um membro comissão ZIE, deve que trata com o assunto de educação. Durante hak narang ya comissão ida ne, e comissão de que importante deves. Hanu observação durante ne, hau hare ya territori Laran Tomak. Ami halo fiskalisasaun. Kona ba infrastruktura itare katak. Dia kondisaun ne barak maka tem precisa tawa atenção quase a territori Laran Tomak professor sira diretor da escola sira criativo tebes o insa atu conserva livros materiais didáticos sira tau hene fatin tuir pit ne be maka sira ia
sira buka de tal maneira atu jere. E agora, gestão nebe maxira halo yakraik, ida ne precisa tulu husi Ministério da Educação. Apoio o Ministério da Educação durante a observa, liga o assunto biblioteca a mehare limitado tempo deles. Fodeit almarida. Bai ya ensino básico, na to tangi escola básica filial sira. Ida ne o isa diretor sira atu halo gestão. Livro barak, materiais didáticos barak, almari wida, foba ia escola básica central ida, ba escola filial ida lahare, ida ne oisa, diretor ida atu halo gestão, professor sira atu halo gestão, atu conserva livro sira didiak, para atu lori atende ida ne estudante sira. Susah, ida ne, ami re i observa doranti ami iha ami fiskalizasaun. Situação difícil de anemaka itania diretores da escola sira, chefe de gabinete, diretor adjunto, professor sira e a escola enfrenta. Livro talvez raidet herai, balung raidet ia beranda, udang mai, kondisang livro la promita. Kondisang ida anemaka diretores da escola sira, professor sira enfrenta ia kraik. Fual mari ida, ne abi hari homana. Situação susar tebetebes. Orçamento aprova bot. Vai bem, lá tal importância, vai e assuntos essenciais, deve maka atu liga liu e atu lori responde e tane o ansira de futuro ba ba. Deputado ne continua recomenda ba governo atu tal orçamento pode melhora a infraestrutura educativa, tamba considera educação hanesta um fator importante ba desenvolvimento Timor-Leste nian e a futuro. Ho dificuldades. Nebe mak ami hareho matang liusi ami fiskal dia sa. Rekomendasaun ba iha governo iba estado pokidane. Edukasaun sai faktor importante iha nasaun tane. Ian taun para ke futuro nasaun dia atua oi futuro itane wan sira matenek tane importante. Husu para orsamento nebe tau iha ministerio edukasaun tenke usa para oisa atlori responde necessidades educativas ia escola sira hutu-hutu. Ahu keres husi escola infantil, ba escola básica central sira, ba escola secundária geral, e ba escola ensino técnico vocacional, e ia ba universidade sira hutu-hutu. Tem que tau atenção. Usa orçamento, compras, sasang serlebe, maka ita ne manurina iser precisa para tu lori futuro bai he itene wansira. La bele karmeti fale orsamento i halo sofre fale ita ne manurina isira direktoris da eskola sira mestri profesor sira i aditang ne albu bai ha itene ya wan sira rasi kana sa futuro ba nasau Timor Leste. Deputado Antônio da Conceição Mos considera biblioteca la iha kondisaun no la motiva estudante sira o di halo leitura pode leva estudante sira ne conhecimento ba ciência sira. Biblioteca ne praticamente ita bere repara e escola sa ne tu falta de espaço a tu ihe biblioteca ida em condição para depois aluno sira bere hatomana ba le livro. E ida ne halo ko ke aluno sira ninia kapasidade a tu bere aprende dia kliutan ninia gosto a tu halo leitura nemos la iha tamba espaço ira nebe maka devia iha para depois ira hodi bab gosta buka livro a tu le hare hire escolha livro para de haten de hengkata livro ne dia klida ne dia ne la iha hotu ita la motiva estudante sira a tu bere halo escolha e mos cura sira ninia vontade ira a tu halo leitura ne. Lori haunia naran rasik, no lori deputada, no deputado parlamento nasional nia naran, deseja isin dia ba povo tomak. Ia biban ida ne, hau hakara kato ba populasaun tomak, kata governo, sei halo sensu populasaun no umakain ba dahat, ia fulan setembro tinan 2022 ne. Atividade ida ne, importante tebes, hori tulung governo, atu hatene lolos situasaun ita nia populasaun, hori nune bele traça plano desenvolvimento nebe fo benefício ba povo tomak.
Seito ia itu buat sirannya fatin, kahela fatin, pessoal, kanumerador sirah ho sirannya identidade, nudar servisum naim ba atividade sensu idane. Tambane, hausu holaran tomak ba populasau no uma kain hotu-hotu, atu kolaborari dia ko sirah, fo informasau, darus ka hatan lolos, saidamak sirah usu, tuir saidamak imi hatene. Tulun sirah ho informasau nebe lolos, tambah informasi hirakne sevila hikas bapu bu tomak liusi programa desenvolvimento ya futuro. Itenya pessoal kan numerador sira sei musu ba imi ni fatin hahusi lorong hat fulan setembro to lorong lima fulan outubro tina 2022. Sira promete tuir kanar servisu aturai ho segredo no confidencial informasaun kardados nebe imi fo basira. Tambane labele tauk ka duvida, ka ragu-ragu, atu hatan ba saida maksira sei usu ba imi. Nudar representante povo, ami sei akompanya na fatin, servisu idane, no encoraja populasaun no uma kain tomak, atu simusira hodiak. Kolabora hosira hodi hadia povo tomak nia moris diak, hadia itenia desenvolvimento no hametin itenia nasaun. Hola parte ba, itenia sensu, itenia futuro desenvolvimento. Obrigado no lorong dia bai minuto. Direito bali verdade, segurança no integridade e mai direk ninian, tuir artigo tolu nulu Constituição República Democrática Timor Leste. E ma hutu hutu ia direito bali verdade, segurança no integridade banian rasik. Sekarik e ma ruma sinti moris ia situasaun ameaçado, ba direito moris no liberdade, hato keisha ba instituição relevante sira hanesan, polícia, tribunais, nomos hato ba Parlamento Nacional, liu ba Comissão A, nebe trata assunto Constituição no Justiça, nomos Comissão B, nebe trata assunto Negócios Estrangeiros e Cooperação, Segurança e Defesa. Deputada Gabriela Alves usi bancada Fretilin, nudar secretária Comissão Zige Hateten, baseia basira ni observação durante a lau visita serviço ba escola sira ia Timor-Laran no Takatak. Governo hamoso programa merenda escolar, mai be la cria condição ne bediak antes implementa programa ne, tamba la iha cozinha no fatin ba estudante sira hudihan, problema la promove higiene ia escola. Baseia a fiscalização na Comissão de Guerralo e Território Larantoma, na Bohaumos, mais Rússia, e mais na Rússia, área de educação e a Fátima na Bohaumai, durante a merenda escolar lá. Mas a Fátima, a condição da merenda escolar, nessa depende da criatividade do professor Isernia, mas a Cira Belhetan cozinha, a Tubele prepara a Rama Labaricira. E também a Cleurona e a merenda escolar lá. Mas o governo lá Hanoi atu halo cozinha ba escola sira atu bele professor serbele usa ka cozinheiro serbele usa ba de prepara ha malabari sira base fiscalização ne ba mi iha saida mak iha nene depende ba condição saida mak iha sira usa deit depende criatividade professor sirnia mas be estado sira providencia cozinha ba escola sira e Timor Larantoma atu bele usa ba cozinha merenda escolar, né? Baseia para fiscalização. Cozinheiro se não bater e né? Sira simo formação, a tua ensabelo de higiene. Mas bem condição, lavar sira aqui, né? Lá o se mo todo bele cumpre saída maca e tem hacar com condição né bela ia. Sira simo te haha, ba bemos la ia, condição se bemos la ia, dar uma sira limpa la fase, depois sira tur fatihamos la ia. Se o senhor assira surte haha, sirva tur terrai makhan, idane promove higiene, ou seja, higiene e saúde e medida de canalima, né? Difícil teves, mas bem, ho condição e tenia, rai nenia, ao ano e professor sira, ho sira na capacidade rasing, bele, educa lavar sira, mas bem, é difícil ato ite bele dian kata, higiene, né? Ato dian 100% ato bele lavar sira, bele lao dia, né? Ao nem susar itua. Mas bem, ho capacidade de professor sirnia, sirbele halo, saída, mas sirbele educa lavar sira, ato bele moristuir, bo tidak na saudi itu ni memang rasih ne.
Secretaria Comisão de Higiene aumenta tancata maioria escola pública sira la ia armazen ou de conserva a hanebe escola sira sosa ou si osan merenda escolar nebe durante ne atribui be escola sira. Em tur manual be merenda escolar nene hahan sirne atu usari produto local, produto local. Mebe armazen quase território de Timor Larantoma Camila Utiana. La ia escola de nebe ia armazen para, por exemplo, se se pessoa sa mantolo ruma tau ka fos ruma toraina la ia. Si deu ki ia. Au hare ia escola kafi ia ileu, maka ema ia armazen, cozinha armazen completa, ne escola kafi ia ileu. Mas além de escola kafi, escola Timor Larantoma la si deu ki ia. Foi ainda dado que o projeto comunitário nebe da halo, sira o governo halo. Hare ia município, quase município todo, né? La ia. Mas exemplo é suai, se escola rua nebe sira tal mos armazém ou cozinha. Cozinha. Nebe escola todo sira ia armazém, tal ha ha balara. Nebe ida nebe tene condição ia Timor Larantoma. Deputada Domingas dos Santos sosi bancada PLP atuou mos ne lamentação liga ba condição na infraestrutura ba implementação programa merenda escolar. Deputada ne considera governo amoso programa mai bela tau atenção máxima. Falta de atenção de nebe maka governo e o Ministério da Educação tau no programa merenda escolar mai ba implementação nene la dun fa atenção nebe maka máxima. Ba ia bemos dapur e sasang atau tau tebe hahamba nemos la ia condição. So ia escola café valo, escola privada valo, nem tahareba dia com ebe escola público, habela tete kata maioria nene triste tep tebes. Condição dapur, hefatim valo, iha, mai be ninia físico condição ne grave tep tebes, la dia depois valo, falta de bemos, e balu la ia hasa provisório takadit makalen tahanuan hira kudu beletein balabarik sira. Relaciona ho dificuldade nebe iha liga ba implementação programa merenda escolar. Deputada Gabriela recomenda ba governo liu Ministério Educação, Juventude no Desporto ato inclui construção no armazém, no cozinha ba merenda escolar e a projeto comunitário e a periode tu irmãe. A minha recomendação ba Ministério Educação maka dada aku nih ambil awi teritori larang to makan musi okusi to atau to Los Palos sekolah sih ambil awi tiana ya ambil relatori mos tau fasilitas di saya dema falte kada sekolah nih ambil tau alain di dana ya plenaria ka ya debat orsamento sih ramos ambil saya izin nafatin ba governo atu se projeto comunitário né também de relatório né sempre um super depois projeto comunitário né beha rufo ainda né tem que continuar também né mas se o projeto comunitário né sei lá na fatinha tinha oi mais período oi mais bele incluímos cozinha ou armazém sira atu né ite educa labari sirne yang kata educa né ou bote dene be prática qual é quando a saúde e tem lima rasi de tem que higiene né ite la bele qual é de to ho le fu ande teoria de mai be a prática e o critério da verdade mai be é madehan as palavras voam a escrita permanece e o exemplo também arrasta. Exemplo sai da maca professores nina na ama sira cozinheiro sira hatur escola e de nema sai exemplo para lavar sira e sira na vida aqui tobol. Nema a me recomenda na fati para Ministério da Educação a se projeto e mai ble incluir na fati e a projeto serne la bela escola de mas facilidade o todo nessa bemos de liu cozinha no armazém e be território de Timor Larantoma sira o iha. E de nema a me recomendação para Deputada Nemos Husu ba governo atu construi campo de esportu ba escola sira nune belefo bibam ba estudante sira o di pratica de esportu nian ia escola tamba durante ne observa maioria escola sira la ia espaço ne be adequado ba estudante sira o di halo de esportu. A aula precisa mai ha deputada para depois hare kata fasidal da ihane ha lal asma ihane mahare iha unia iha fatine be ha mai ne ha iha terreno ma ha mai idene ne quase
Itu kuliah kono pada sport tambah sama kalau labar sirna quando skipua ya sekolah SD sira ensino básico segundo ciclo terceiro ciclo halai ona ba ya jogo selo que nebe que depois no fim bele resulta provoca violência sira na sociedade tambah sama tambah tambah sira hada kata ban de sport tambah ya sekolah ya matéria de sport mas be de sport ne so é a teoria de Profesor sir hakerega quadro, mas bem a prática atual que a atual bem prática ruma jogo ruma, lá ia campo ba de menino disponível ba aluno sir at bel Halimar. Halimar itu mus lá ia né. Ide né maka ami durante ami hare. Hare mai be hau alami keras. Oksinti keras ide né edeze mai sirok mai deputada. Deputada Gabriela continua recomenda ba ministério atu tau ia plano por reconstruir campo de esportu nune estudante sira bele pratica de esportu ia recinto escolar. Governo tem que cria escala escola nebe ia secari betina oi mai se o governo hakara ka be loketan projeto sirane sene bele kari ya projeto sirane ne bele mos involvemos campo pat escola ne tem que ia para depois aluno sir berhalimar jogo e no sir berlibe atrai sir para depois sir mos berhalimar em vez de sir ba fal jogo sir sir berhalimar ne jogo sir ne be sire iamos considerar nessa jogo mai be e escola ne tu rolos ne sir ia área escola ne sir tem que aprender jogos e escola ne e fatim para depois sir berhalimar tama la bar que ne precisa bok am la bele tau de recinto ne be ma bok am la dia e de ne ma ka be ani be recomendação Deputada Dominga Sateten, durante a lau visita serviço ba escola Sira Nota Katak, escola maioria makla ia moro proteção, nune e fobiban ba eme responsabilidade Sira estraga facilidade escola nian. Moro proteção barak maklamenta. Ia escola quase minoria ituan deit maka ia ona moro proteção, ida ne mos balu inisiativa husi inan amang estudante sernian, serviço hamutu ko Profesor Sira atu bele fos segurança dia ba escola no ba aluno Sira Sira halo mai be maioria lamenta tamba la ia muro de proteção animal tama arviru estraga sasan e escola ninia nunemos e ia fatim balu até comunidade e mane bela e responsabilidade se estraga tam vidro no hasaitan sasan aluno Sirni escola em vez protege lá, mas tandit muro lá ia, vocês lá ia, mosumos, batelo que nevem e está lá espera. Deputada Nemos aproveita a oportunidade né, o subministério de educação a total atenção para a infraestrutura educativa. A nossa representante do povo e o Parlamento Nacional e a Comissão Jigê, a que recomenda o Ministério relevante, o Ministério da Educação, Juventude e Desporto, precisa atenção para fazer aprendizagem, ser na escola, ser precisa muro, escola, ser precisa fazer saudável, para dar por, precisa vermos, nevema, que é sustentável, a tu usa para necessidades básicas, a nessa, a gente não mostra para a toilet que sintina neve ma precisa educa kedas iten alunos sira iha fatin aprendizaje idene ma ka unia rekomendasaun Lori hauni naran rasik no lori deputada no deputado parlamento nasional ya naran dezeje sindia ba povo tomak iha biban idene hawa kara kato ba populasaun tomak kata governo sei halo sensu populasaun no uma kain badahat ia fulan setembro tina 2022 ne atividade ire ne importante tebes hori tulung governo atu hatene lolos situasaun itania populasaun hori nune bele traza plano desenvolvimento nebe fo beneficio ba povo tomak sei to ia ite bot sirania fatin kahela fatin pessoal ka numerador sira ho sirania identidade nudar serviço naim ba atividade sensu idane. Tambane, hau usu holaran tomak ba populasaun no uma kain hotu-hotu atu kolabora di dia ko sira, fo informasaun dadus ka hatan lolos saida mak sira usu, tuir saida mak imi hatene. Tulun sira ho informasaun nebe lolos, tambah informasaun hirakne, seifila hikas ba puovu tomak, liusi programa desenvolvimento ia futuro.
itunya pessoal kan umera dor sira sei mosu ba imi ni fatin hahu si lorong hat fulan setembro to lorong 5 fulan outubro tina 2022 sira promete tuir kanar servisu aturai ho segredo no confidencial informasaun kardados nebe imi fo basira tambane la bele tauk ka duvida ka ragu-ragu atu hatan ba saida maksira sei usu ba imi nudar representante povo ami se acompanha na fatin servisu idene no encoraja populasaun no uma kain tomak atu simusira hodiak kolabora hosira hodi hadia povo tomak nia moris dia hadia itenia desenvolvimento no hametin itenia nasaun hola parte ba itenia senso itenia futuro desenvolvimento obrigado no loron dia ba imi utu. Diretor Nacional ba Infraestrutura, Elio Lopes, reconhece que condição na infraestrutura educativa nebe distinto deputado sira levanta ne realidade duni. Atu responde ba preocupação hirakne tuir orientação política Ministério Educação, Juventude no Desporto se construi no reabilita sala de aula Hamutuk Rihun Ida Atus Lima iha Territorio Laran nebe ni orçamento maiusi fundo transferência pública, fundo empréstimo, fundo capital desenvolvimento, fundo infraestrutura no Ministério Educação, Juventude no Desporto MOS eta na apoio hosi parceiro de desenvolvimento sira o di halo construção balon. Realístico, hau ten que realístico, katak ne realidad. Hane sa Timoruan, hane sa lima ain estado niya, gobyerno niya, ami hau pessoalmente hau rekonyes kata eskola balu si a. Mai be tuir politika gobyerno niya, orientasaun politika husi, excelensi ministro rasi katak, to mandatu ne remata ita sei completa 1500 salas de aulas. Hadia em termos de construir fond no reabilita. Agora ita quase bele ia tina ida ne, ita bele atinge 700 salas de aulas. Hau no alocação orçamento ba 2023 ho Ministério mos ia projeto fu projeto ida na projeto BES, ne bema ka. Ni orçamento mais fundo empréstimo para atu reabilita mos escola sira, ne bem ni alocação ia leva. Ita ia fontes de orçamento ia categoria transferência pública. Nebem aqui tá forma grupo comunitário, maka implementa projeto dele. E temos orçamento capital de desenvolvimento, nebem aqui ita loca linha processo aprovisionamento, no companhia ser, empresa ser mai aplica, tá uma proposta depois agora ia baluque contrato lá autiona projeto le linha construção lá autiona. E tá ia alocação orçamento ia fundo de infraestrutura, nemo ba escola café. E ministério lá os o orçamento geral do Estado de Ito, mas bem, Ministério MOS, Ministério de Educação, Juventude e Esporte MOS, e reta apoio do parceiro de desenvolvimento Balu, ele tira apoio para a infraestrutura. Por exemplo, lá nessa DAPUR, construção DAPUR Balu, o parceiro de desenvolvimento do WSP, construção de salas de aulas Balu, mas parceiro Balu, o Austrália, o seu embaixada Balu, a nossa embaixada de Japão, kata ita lao, o nivel responde prioridade ser bem maquia, mas be sidau koto, tamba ita nha números de estudantes, oh, desculpa, números de escolas, público e privado, ia mil até a 2000, e ita nha números de salas de aulas, atmos para. E ita tem que reconhecer kata ita nha escola hototo nebe mak agora iha ninia lokalizasaun ne la basic mai sidari det iha areas muito remotas nebe mak balu talvez transporte det label acesso ba henaba tem que reconhecer ne kata ministério tenta buka identifica no responde da rauk balu e tina oi tabele responde tampa para depois ita completa itania metas nebe mak oi hau temi kata pelo menos hahu si tina lima ne i 2020 mai to 2023 ita bele finaliza ka ita bele responde
reabilita, no construi 1.500 salas de aula. Agora, por volta de 700 salas de aula, está ao fim do ano, 2022, e está se responde ainda nessa. Cata aqui está duni, está nia, alvo de ver, mas tu ir dados indica que aqui tem salas de aula barato. Depois, está a prioridade se recebe. Por exemplo, a Nessa Moro. Se a escola barra que a condição de salas de aulas há, Moro lá, essa prioridade. Te responde lá a escola, salas de aulas, para estudantes, sobretudo, a condição mínima e dado, beletur, processo e aprendizagem. E da nem a política ministério. Mas bem, ia boa bala e te responde, doutor. Lá significa que está halo, está halo, mas bem, está foco, vai a reabilitação na construção, há dia, salas de aulas para estudantes, será? Diretor ne aumenta tankata e atina naruk infraestrutura na fatin e condição ne beladiak tamba alocação no orçamento ministério nian la consistente. Sim, hau assumi anessa diretor nacional e ha tina rua niba, tina rua niba e hau funcionário se ne hau atene e alocação orçamento la consistência. Kata e atina ambalo e tatau prioridade ba educação em geral. A alocação da infraestrutura e a tina hira bakoto que está considerada nessa aqui, que deve também ter ita la bela cobre escola ser o todo neve mas ninguém condição a ata nessa oi até te cata condição balo a e a barak deve mas be orçamento neve mas alocado e a tempo tina hira gliba la suficiente a to responde o todo e a 2014 consegue reabilitar no construir escola Lubu Kida, através do projeto comunitário MOS, e a momento o Nepal se lembra. No, depois de Irene, a representação da alocação orçamento ne começa aqui, TUM. No, ela consegue alocar orçamento RUMA, específico para infraestrutura educativa, se lhe escola será. No, e a 2021, e a alocação Ida que ela considera orçamento geral do Estado durante né, considera bote teves baia infraestrutura educação e geralmente ba educação mas beta ita tu ir hauni hare kona ba infraestrutura ita não é suficiente suficiente também ita hare usi quantidade escola números deve maka ita atinzi kata ita nea prioridade 200 e tal escolas e salas de aulas por volta de 600 e tal salas de aulas né ita atinzi números ida que é máximo. Mas bem, ida nere sidokoto. Sidokoto kata kita Laos responde hutuona prioridade serne ho orçamento 2021. Kata baoi sei na fatin atu bele aloka na fatin orçamento ho di bele responde. Infraestrutura serne bema lili ba escola serne bema ka sidau cobre ho orçamento 2021. Atu nune batinan hat lima tahun hau hanui ita bele redução na condição salas de aulas de bemaka at e ita bele completa ona mos facilidade se fazer. Hau hanoi ida nem maka nia hauni intervenção. Ex-ministro da Educação Antônio da Conceição Fossassin Katak, Ministério da Educação, difícil atuaria infraestrutura educativa, tamba concentração de recurso dispersado. Hau ia naton quando hau hanesan Ministro da Educação, hau halo ulu ku ia documento neve mo hau atene katakla circula, mai betama ne documento de análise da situação da educação ia Timor Leste, neve ia pilar hat, inclui pilar ida maka infraestrutura. Para tu bela contribui ba processo da educação unida neve mak de qualidade. Infelizmente, hau halo ti ona levantamento de dados ida hotu hodi considera de hankata ka tem que ser tau fundo ida próprio para tu bela hadia escola, mas na tone em termos de planeamento osa nene la concentrado diretamente iha educação. Por exemplo, PNDES. PNDES ne deham halo escola, mas quando não bahala escola né, administração estatal ou de colher de boa né, a nível e da comunitário nenhuma, mas ela integra e a política da educação, ou de haré de hankata prioridade nem hidden B, e o município nem B, mas que tem que ser tal e dentro do pacote e da nem mas acabar infraestruturas da educação nenhuma, a também da nem mas às vezes né, e a fatim balu, e a balu lá, mas vemos usa de hankata ou são tal ela
iha pindes iha iha edukasau ninian iha ke descontrolado ne baseia ona ba buat de maka cada ministério ha cara kato executa orçamento mas la o zona política da educação ne rase ne desvio ida ne be maka hau hanoi ni ta precisa hadia se pende esse ne tu contribui mo e benini contribuição ne la o zira tu ba hali edifício fonka halu fase ni tem que ser hanoi ne hankata educação sekolah ne be maka ta precisa hadia ne fundo ami se iha mas ida ne ninia alokasau ne maka bele iha ministério estatal mas ben iha execução ne tem que ser ba iha iha edukasau ministério da edukasau para depois ministério da edukasau ho di hare lolos problema ida ne mema falta ne hanes ne ida bela melhora mas tamba hanes concorrência ida entre ministérios e depois mos ministério tem que ser a cara aqui da dehan kata nin hasaya nin iha execução ni halon ini prioridade ne tuir bai de execução ne laozo na ba prioridade política do governo ni nian liu ligado pa setor da educação ne ma ka hua noin laos problema osa na laiha questão ne concentração de recursos ne apropriado iha com área de competência área de tutela a nessa educação bele pende esse nesse iha tem que ser hanoi ba buat selo corna mas educação ni tem que concentrar duni tanpa nia maka desenha política para educação saída det maka tu contribui ba atu eleva qualidade da educação ne neve hau hanoin la ostan ba recursos maklato mas recursos ne dispersado iha neve hotu hera det entam cada ministério ne halo hanesan ida competição ida concorrência ida entre sira atu executa de tosan podi aumenta osan ba nina ministério ke ba hau se lolos ne tau kada det ba educação educação, hanesan ne, ita husu ne responsabilidade direta nia la bele o hen la escola ne halo hene, mas la sabe mak halo, estatal mak halo. Pronto. I hene i dira soe responsabilidade. Se quando falha itu anfila fali, rua ne, ne ini dah kara kata halo na responsabilidade. Ne maka wono in desvios ne bema ki recurso suficiente ba raida ki ki kana sa timor ne ne quando zero recurso ne di dia bele. Lori hau nianaran rasik, no lori deputada, no deputado Parlamento Nasional nianaran, deseja isin dia ba povo tomak. Ia bibani dene, hau akara kato ba populasaun tomak, kata governo, sei halo sensu populasaun no umakain ba dahat, ia fulan setembro tina 2022 ne. Atividade dene, importante tebes, hori tulung governo, atu hatene lolos, situasaun itania populasaun, hori nune bele traça plano de desenvolvimento nebe fo benefício ba povo tomak. Sei to iha ite bot sira nia fatin, kahela fatin, pessoal, ka numerador sira ho sira nia identidade, nu dar serviço naim ba atividade sensu idane. Tambane, ha usu holaran tomak ba populasaun no uma kain hotu-hotu, atu kolabora di dia ko sira, fo informasaun, dadus ka hatan lolos, saida mak sira usu, tuir saida mak imi hatene. Tulun sira ho informasaun ne be lolos, tambah informasaun hirak ne, se fila hikas ba puovo tomak, liusi programa desenvolvimento ia futuro. Itenia pessoal ka numerador sira, se musu ba imi ni fatin, ha husi lorong hat fulan setembro, to lorong lima fulan outubro tinan 2022. Sira promete tuir kenar servisu aturai ho segredo no confidencial informasaun ka dados nebe imi fo basira. Tambane labele tauk ka duvida ka ragu-ragu atu hatan ba saida maksira se usu ba imi. Nuda representante povo ami se akompanya na fatin servisu idene no encoraja populasaun no uma kain tomak atu simusira hodiak. Kolabora hosira hodi hadia povo tomak nia moris dia hadia itenia desenvolvimento no hametin itenia nasau hola parte ba itenia senso itenia futuro desenvolvimento obrigado no loron dia ba imuto programa atu concretiza no plano oitavo governo nian atu construi no reabilita sala de aula hamutu krihun ida atus lima mak projeto comunitario.
Diretor Infrastruktura Elio Lopes, ba reporter RTPN Ateten, projeto comunitário anesan programa ida hosi Ministério Educação, Juventude no Desporto, o de melhora infraestrutura educativa, além da ne, programa nemos, tama ya pacote recuperação na economia, a foi em pandemia COVID-19. Primeiro, a alocação orçamento de 2021 e da bordo de pacote de recuperação, o Ministério Mosse da Pacote da ne. Pacote de recuperação econômica. Então, o Ministério imediatamente em momento ne baja noi o isama ka tu lori benefício direta ba iha comunidade atu nune comunidade bele participamos de processo de desenvolvimento e benefícios ba estudante sera hodi hetan salas de aulas na facilidades de infraestrutura educativa etc. Ida nema ka momento ne ministério hanoi. Agora, plano ba oin hau hanoi ida ne dalan dia kida para política governo ba recuperação economia depois da pandemia COVID-19 feita globalmente, incluindo Timor-Leste, nos afetado. Para Idaneita continua, cada kita bela recupera comunidade ser na economia, não na saúde e economia, através do projeto comunitário. La os rodi benefícios bote teves, mas bem, ita bela haré circulação osan e a suku aldeia ne iha, labar iha. Para atunune, guatrua ita bela cobre iha neba. Infraestrutura educativas, escola será reabilitada no construído e comunidade será bele acesso serviço no bele retan rendimento valo o se projeto. E da nema política governo minha, halo no ministério interpreta e da ne e halo prática e ha plano no execução orçamento do Ministério da Educação e Juventude e Esporte. Deputado Antônio da Conceição considera projeto comunitário lá os plano nebe próprio onde resolve deficiência em infraestrutura educativa e a Timor-Leste. Projeto comunitário de si lá os boas nebe macato halalos. Nia tem que ser até taca de boa truma nebe macato falta. Se lalos ne hanesa ne, tama nia la vela caer vila fali vai da bot nebe macato integra a política do setor ni nian. Projeto ser comunitário depende de cada aproximação. Nevema halo por envolve a participação comunitária. E já neva, ne tamba hau mos ativista NGO ni nia, boa tira nevema que a rua aprende community management approach, aproximação da gestão comunitária. Por isso, né, atu de hankata, ita hakbit mos, ita ne população sira, em termos de planeamento, em termos de gestão, e já neva, pende kata, nevema katu usa ne, mas vela os kata, osa ne, mas tem que ser higiene ba. Devia usar ne bela parte em selo, mas nem a aproximação mas vela usa. E de bem, então, nessa participação comunitária higiene. Agora, vai deixar falar de uma batida comunitária, né, para depois ir de uma fora já. Fala, há me existia política do Estado, né, raça. Política do Estado, ba setor, né, mesmo tem que ser, é uma ida orientado, vou liberar para buat, né. Sala ita tumba, caraik, ita discute malu hobe sefi suku, ita discute malu ho sefi aldeia, ho buat nebe maka sere kwando objetivo ne maka ita ne ita kara halo hadia desenvolvimento ne bala bari sere nian ne ne be ida narsa buat kwa komunitari ni nian ne ne bahawa ne sa metodo de aproximação atu halo de la vela ko hanoi ni de ne dehan kata ida ne maka sere ne strategia de atu involve me la vela tawa sama komunitari fundo komunitari ba saida fundo komunitari ne ba ni nia desenvolvimento seria do setor da economia, você não é bela. Mas enquanto o fundo comunitário ir para outra justifica a razão da escola, depois se fez suco, se fez aldeia, mutur, colher, você não, mas comunidade não é racismo, mas bela lá, não. Agora, a participação comunitária não é processo toma, mas aí está a cara que tu tal importância. E ainda não há um entendimento, e da métodos de desenvolvimento comunitário de Hankata Community Management Approach, pendekata aproximação comunitária de gestão comunitária, e de nem aqui já, nem é nem lá os programa, nem a estratégia do Hala. Desenvolvimento né, e a suco e a aldeia. Eu prefiro projeto comunitário, né? Hanessa Nulo, Bapa, né? Tempo, né? Ketchamata, o programa para Manguna Ketchamata, um programa para Manguna Andesa, né? Orientado, ó, não é, mas tu Hala, tu Hala, sair de você. Com a infraestrutura para outra saída, depois com a qualidade. Oh, badai me han kala han. Nem buat de vema kita tem que racional e contexto de Timor, né? Criação de emprego. Criação de emprego. Então, fundo comunitário, vela hija, quando ir na forração para tu
eleva a participação comunitária, vai no desenvolvimento econômico, desenvolvimento sociocultural, humano, sim. Mas a escola é a educação. É a educação perspectiva para doc. Nossa perspectiva de presente, nem minha dente, nem para ir para todo a minha nama nessa nem essa nem. Está lá. E a Sorin Selok, deputado Gabriel Soares, lamenta a implementação de um projeto comunitário lá ao tarde liu, não la merece uma implementa e tinha rio em rua ou nulo res em rua, também o orçamento para o projeto comunitário aloca e a fundo transferência pública. Tu irá uma observação. Projeto comunitário lá. Mas me atrasa los. Projeto comunitário ele agora lá, né? Há tu bem até tinha cata. E dane cada luasa ona. E dane cada luasa te ona. E tu ir lei, lá merece projeto comunitário ele atu implementa fala ia orçam ia tinha 2022. E dane gastos de bem maka tem que gastar ia tinha 2021. Ne cada luasa ona. Mas pronto, tambah necessidade base, ita ne uang, ita ne komunidade, pronto halo, base simu. Vai ver tuir lei, ita ne la zaman ona, laos ne tempo ona. Te tempo mai ia 2020, ulu kera sau kontesta ita ne. Fundus ne, nau di via tau ia kapital de desenvolvimento. Vai ver ser diang kata, tau ia transferensi publik para ejecuta ne lais liu, la dificulta ni birokrasia. Afin lu kamu, saya ida mak kontesta. Tahu ya transferensias públicas, mas bem, nia implementação ganha san fali, tahu ia capital de desenvolvimento. Ex-ministro da Educação, António da Conceição, recomenda ao Ministério da Educação, Juventude no Desporto, liu, direção de infraestrutura, atuar o levantamento geral com a infraestrutura educativa, no NEE, beletau ia plano próprio orçamento da infraestrutura. Ao propõe. A do Ministério da Educação, ou unidade da infraestrutura, né, mesmo que existente, mas é o Ministério da Educação, há o levantamento geral de todo o território, em termos da infraestrutura. Mas há o levantamento de todo, o número das escolas, né, mesmo que necessita, a infraestrutura na RASIC, mas é classificado se a escola ensino central, básico central, filial, vai ser na RASIC, o número de professores, o número de professores existentes, para depois onde está o de Rancataxir, o número de condição dia, que será o número de condição grave. Condição grave não é tal OSAN, a nessa fundo IDA, fundo das infraestruturas para a educação específico. Mas em período de 5 anos, não é mais constrói roupa. Gasta, mas é awesome bot. Mas é resolve o problema ainda. Infraestrutura não. Enquanto que se não é mais condição lá grave, então foi de tal e de não é mais bens e serviços, capital menor, para boas doas, se a tua dia reparação, reabilitação, não pode que tá. Lá vela já está, mas hoje não é mais. Lá e ali, considera falou, e já tinha uma saída. Não é mais, how, minha recomendação. Carig Bele e tem que ser sida tem que ser halo e de 20 anos zona da independência Timor Leste e restauração da independência a um ministério governo tem que ser hanu na política halo levantamento geral ida o estado da infraestrutura da educação e todo o território depois o cidadão tem que ser halo análise de custos não apropriado não vem a caseira Bele usa ida não vem a Uluk Banco Mundial halo e transição, segundo o governo de transição, alguns participam, e há tempo de Navane, onde desenho ir na boate de Navane, lá os halo que é belo halo uniforme, mas bem em custo, né, ajusta também geograficamente, onde em distância. Diretor Infraestrutura Ministério Educação, Juventude no Desporto, Elio Lopes Ateten, Governo faseadamente melhora a condição de infraestrutura educativa e a território Timor-Larantomac, onde ne parte mos, cujo comunidade sira, atuquida infraestrutura, nebe dadao ne retan construção, no reabilitação, no hirak nebe diakona, nune estudante sira beleuza, bajo de aprende hodia. Leu-se o Ministério da Educação, Juventude e Desporto, no Roninha parceiro Sira, responde da Rafona infraestrutura educativa, leu-se reabilitação e construção, né? Agora, Itahoto Haré e a Escola Balo, agora Iaona. E Escola Balo, né, Vemaka Sidau, levantamento de dados lá, o Rela, lá, Rússia, que Escola Balo e a Cotoplá.
mai ve ita resolve uluk balu balu tina siratuir mai basir ne ve makagora iha isir ne sekolah hetan rehabilitasau no konstrusau dui so orsamentu zeral estado 2021 inia si projeto comunitario na capital desumento ne ve makonhau temi atu o isabele utiliz quando konstrusau no edifício ser ne remat salas de aulas no facilidade de ser atu cuidado atu usa ho responsabilidade e atu sente kata ki skola ne la os ministerio ne skola ne estudante sernia comunidade sernia líder comunitário autoridade comunitário sernia tamba itani ho anseron ba skola ne tamba ne depois mas que projeto ne ia ela processo mas que ina mambalu comunidade wala tamba ia grupo comunitário ne mai ve ita bot serne contribuição na participação ita precisa atu colabora no apoio projeto kira neve la ho dia cumpre tempo neve makia atu controlo atu bela atinzi qualidade neve makia agora ba neve maka sida consegue hetan reabilitação no consorcio ser de salas de aulas a e ministério reconhece condição kira ne ministério orientação de excelência senhor ministro senhor doutor Armindo Maia claro kata ba técnico sira lilu direção infraestrutura para atu bele identifica na fati escola sira nebe maka ia area muitos remotos area sira nebe maka isolado teves para atu bele tau prioridade batina sira tu me tambah dane ita hei kata ministério sei responde itania kondisau hirak ne espera kata Governo Timor-Leste, liu, Ministério da Educação, Juventude e Desporto, se ia consideração ba recomendação sira, husi representante povo sira, nebe haknar an ia comissão zige Parlamento Nacional, nebe trata assunto educação, juventude, cultura no cidadania, horitau ia plano ação anual, orçamento ida próprio, hori responde ba lamentação comum, leia ba infraestrutura educativa ia tinansira tuir mai. Telespectadores, Rádio Televisão Parlamento Nacional, ita tona ninin, husi programa itania Parlamento, ba edição Loron Ohinian. Hau Vital Eusebio, ho equipa nebe que serviço ba programa idane, acessan o sitabose ne futaroin. Ikalandia!